doing? So good. It's a pleasure to be here. Oh, it's my pleasure. Tell me about your quarantine. Ah, that's awesome because I finally can rest at home, you know? I'm just kidding. Kidding, totally. Teacher. I'm just kidding. No, I'm not resting. I'm working normally because all my work is online. So for me, nothing changes. Yeah, me too, me too. I think we can change our language to Portuguese because so Yeah, many perfect. people cannot understand us, ok? Vambora, vamos usar português então. Yes! Então, menino, me fala, Marcos. Primeiro, seja bem-vindo. Muito Obrigado. obrigada por você ter aceitado. O papo hoje vai ser bom. Para o pessoal que Imagina, está um prazer. chegando aqui, a gente, durante essa semana, tanto Marcos quanto eu, nós colocamos o nosso Instagram, nos nossos stories, para que a galera interagisse, entregasse algumas perguntas, para que a gente começasse a fluir, contando, claro, com vocês aqui embaixo. E aí foi muito engraçado, porque as perguntas foram incríveis, incríveis. E aí a gente trocando figurinhas durante a semana sobre o que que a gente ia falar, foi bem legal. Mas para a gente começar a live de hoje e organizar esse baba aqui, eu queria que você se apresentasse, Marcos, falasse um pouco sobre você, sobre a sua história com o idioma. Vamos bater papo. Claro, vamos lá. Eu vou começar por um fato curioso que, como você perguntou se eu era de Minas, né? Mas na verdade, assim, eu moro em São Paulo já há anos, mas eu nasci no Ceará e eu vim para cá. Eu vim Ai, para você é cá cedinho, nordestino. sou nordestino, sangue nordestino. Yes! É, sangue da veia aqui, ó. E eu vim para cá muito cedo, né? Eu vim, eu acho que eu devia ter uns 5 anos de idade, alguma coisa assim. Então, eu cresci aqui em São Paulo, Ah, tá. né? Já voltei lá na minha cidade para visitar, para conhecer, porque eu tenho a minha tia que mora lá ainda. Mas sou nordestino de sangue, mas criado aqui em São Paulo. E eu comecei a minha carreira profissional. É, curiosamente, não foi como professor de inglês. Eu trabalhei primeiro em grandes empresas. Você também, né, teacher? Yes. Eu comecei na área de finanças. Vê se pode. Sério? Finanças. Trabalhei durante, acho que, 11, 12 anos, alguma coisa assim. Até que eu falei, meu, quer saber? Não tá legal isso aqui para mim. Não tá bacana. Preciso ver alguma coisa que eu queira fazer. E foi aí que eu fui ajudar uma amiga, né, com o trabalho dela. E aí ela falou, Marcos, me ajuda com você fala inglês, me ajuda. Eu falei, meu, olha, ensinar não é comigo, nunca fiz isso, não rola. Não, você tem que me ajudar, eu preciso de ajuda para isso, acabou. E aí depois que eu comecei a ajudar ela, foi que eu comecei a olhar com outros olhos, sabe? Tipo, Falei, olha, nossa, eu até que sou bom é nisso. interessante esse negócio, sabe? E daí eu fui me apaixonando cada vez mais pelo ensino e comecei, ah, quer saber, vou ensinar um conhecido aqui, outro ali. Quando chegou uma hora que eu vi, eu falei assim, cara, eu curto fazer isso aqui e eu vou largar minha carreira para trabalhar com isso. Uau. Então, assim, né? Os nomes, os elogios foram os mais variados, né? Tá Louco, louco? desequilibrado, É você assim não tem mesmo. juízo. É assim mesmo. Você é maluco? Você vai viver do quê? Vai pagar como as suas contas? Você vai dizer do quê? Você vai trabalhar como? Gente, vambora, vamos ver o que vai dar. E nessa Exatamente. brincadeira, já estão aí que eu trabalho com o idioma já há 7 anos. Uau, long Que time. eu falo inglês, que eu falo inglês desde os 17, né? Então aí já, né, tantos anos, eu tô com 34 já, então que eu falo inglês já há muito tempo, mas que eu trabalho com o idioma já são 7 anos. Que eu olho para trás e falo, gente, parece que foi ontem, É né, que eu muito comecei. rápido. É tudo muito rápido, assim, tudo muda e uma rapidez na mudança, um exemplo disso é esse momento que a gente está vivendo, né? De repente a gente foi dormir com um cenário, quando a gente acordou, ninguém podia mais sair de casa, já tinha que mudar tudo, migrar o ensino do presencial para online. E tá tudo muito rápido, né? Tá tudo muito rápido. Mas olha, não me arrependo nem por um segundo de ter mudado de Ai, que carreira, viu? maravilha, nem eu. Eu sinto que eu nasci para isso. Tem muito isso, né? Assim, tipo, eu lembro que a primeira vez que eu entrei em sala de aula foi em 2014, num projeto social. E a primeira aula que eu dei lá, eu falei, sabe, eu me tremia, Marcos, não dá para explicar. Sim. Uma coisa muito estranha. Eu falei, caraca, velho, descobri para que que eu vim, o que que eu vim fazer aqui. Agora foi. Foi bem assim. São 7 anos em sala de aula já que eu tô, mais ou menos. Já tenho aqui, sei lá, acho que um ano e pouquinho que eu lido com esse mundo mais virtual, né? Com esse negócio de rede social e tudo. E eu tô aqui com a mão gelada ainda, tremendo de nervoso, com um copo d'água aqui. E sempre fica naquelas, falando, ai, caramba, vamos entrar ao vivo, vamos falar. Isso. É engraçado, é uma coisa que a gente sabe, porque a gente Sim. gosta disso aqui, a gente Sim. estuda, a gente se prepara para isso.
mas ainda dá aquele friozinho na barriga, né? De falar assim, nossa, vou falar de inglês para alguém. Isso é muito massa. Impagável. Impagável. É impagável. É impagável. Aí, antes de a gente começar com a pergunta número um, eu vou começar com a pergunta número zero. Porque essa é uma pergunta que todo mundo sempre me faz. Principalmente alunos. Eu já tive vários alunos que me perguntaram isso. Mas quando é que você percebeu que você era fluente? Aí eu queria te perguntar isso. Em que momento você disse, ué, eu acho que eu sou fluente. Olha, a minha resposta já vai ser um spoiler, né, para uma outra pergunta que eu vi, que acho que vai vir em relação a isso, né, de quando que eu sou fluente. Mas eu descobri que eu era fluente quando eu percebi que eu não precisava mais montar as frases pedacinho por pedacinho, quando eu vi que aquilo ali já vinha com uma naturalidade, né? Porque o grande mito da fluência, que muita gente não se atenta, é que fluente, né, vem de fluir. Então, a partir do momento que flui, que é natural, você é fluente. Porque você consegue entender, você consegue captar a mensagem que é dita, e você consegue passar a sua mensagem também com naturalidade. Então, isso é ser fluente, né? Sabe aquele negócio que o pessoal fala? Ah, é só eu falar rápido, né? Falar, ah, mas não, gente, não é isso, não é falar rápido. É você passar a mensagem com fluidez, e ser Perfeito. fluente. Então, foi aí que eu me entendi como fluente. Perfeito. E é a nossa primeira pergunta, né? O que é fluência? Perfeito isso que você colocou, porque sim, muita gente acredita que ser fluente é falar rápido, é vomitar. E eu já tive alguns alunos com essa questão, e durante um tempo eu também acreditava nisso, que quanto mais rápido eu falasse, mais fluente eu era. E não tem nada a ver uma coisa com a outra. Não, São coisas completamente. completamente diferentes. Eu conheço indivíduos extremamente fluentes que conseguem brincar com a língua e que falam super vagarosamente e tá tudo certo. Exato, exatamente. E isso vai de encontro também a um ponto que é muito importante quando as pessoas pensam que falar inglês rápido é ser fluente, mas às vezes as pessoas. Eu tenho alunos que já me questionaram: Teacher, como é que eu faço para acelerar a minha fala? Eu falei: gente, não é bem acelerar a fala. E você vai aprendendo técnica de pronúncia, principalmente as contrações, as abreviações, e isso vai te dar a sensação de que você Tá está falando falando mais rápido. rápido. Perfeito. Mas na verdade não é. Eu sempre dou de exemplo assim, ó, sabe quando você fala em português assim, eu não digo, ah, pega isso para mim. Eu não falo assim, a gente não fala assim, né? A gente fala, ah, ô teacher, pega isso para mim. Então você Isso, fala, pega isso pexo, para mim. pexo. Esse Pexu é o pega isso para, né? Pexu para mim. E o inglês é a mesma coisa. Quando a gente vai verificando essas abreviações, essas contrações, a gente vai tendo ali aquela velocidade, né? Aquela sensação de que está falando Mais rápido. rapidamente. Perfeito, perfeito. Então, para responder a galera, a fluência é exatamente isso que o Marcos trouxe. É você fluir numa conversa. É que você não fique muito tempo pensando numa estrutura gramatical ou num vocabulário. Como eu vou formar isso? Eu uso in, on ou at para fazer essa frase, é exatamente você permitir se deixar levar pela conversa, né? Exatamente, exatamente. Esse é o momento que você identifica ali que você está fluente no idioma. Eu já tive alguns insights relacionados a isso, ser ou não ser fluente. Eu lembro que uma vez eu estava, em relação ao listening, que foi o nosso tema da aula passada, eu estava no cinema com meu marido assistindo um filme legendado, e aí caiu alguma coisa no chão. Na época ele era meu namorado, já tem bastante tempo isso. E aí eu fui pegar o que tinha caído no chão, não sei se foi o celular, foi o óculos, eu não lembro. E quando eu agachei para pegar, que eu fiquei tentando ali no escuro, passou um determinado momento da conversação do filme e eu entendi tudo. Cara, sabe aquela luz aqui assim do lado que abre? Pum! Para você. Foi bem assim. Eu falei, nossa, tô deitando. Cara, eu tô entendendo sem olhar para a tela, Muito sem louco. enxergar, sem olhar para a legenda. É Muito louco. maravilhoso. É uma sensação impagável. Mas aí a gente também vai falar durante o nosso processo, nosso papinho aqui, que também não é uma coisa de um dia para o outro, tá, gente? Então vamos, a gente vai chegar lá. Mas sim, a fluência é essa possibilidade de fluir, que não necessariamente, claro, a gente imagina que ela tenha relação com o tempo de estudo, porque quanto mais você está imerso no idioma, mais são as chances de você ser considerado um indivíduo fluente, imerso. Não é aquela pessoa que faz aula de inglês uma vez por semana ou duas vezes por semana com o professor e nunca mais toca no livro, nunca mais se expõe ao idioma. A gente está falando de imerso. É aquele que assiste filme, assiste série, ele está lá no YouTuber, com os YouTubers americanos, ele está estudando, ele está buscando. Quanto mais imerso ele estiver, maiores são as chances da fluência vir.
Mas a gente pode perceber uma certa fluência em indivíduos iniciantes, né, Marcos? Sim, exato. É possível. É possível, levando para esse ponto que eu comentei agora de né, fluir com naturalidade, né? Você tem um aluno ali que seja um pouco mais básico ou intermediário, ou, sei lá, um nível que ainda não seja considerado avançado, né? Lá e tudo mais. Se essa pessoa usa o que ela já estudou com naturalidade, às vezes a pessoa nem tem um vocabulário muito vasto, mas ela consegue captar aquela mensagem que foi dita. Show. E consegue transmitir dela. Show. Então isso é ser fluente também, né? Não necessariamente é só, eu preciso atingir lá no cursinho de inglês esse nível aqui para ser fluente. Não, necessariamente. Perfeito, existem várias. Alguém botou, meu Deus, que homem lindo, arrumou a fã. Existem vários níveis de fluência que precisam ser respeitados e que, para a gente que é professor e estudante, porque a gente não para de estudar, é muito claro a gente perceber isso. Às vezes a gente vê um aluno iniciante a 1, a 2, que aí são níveis de proficiência, a gente vai conversar daqui a pouco sobre isso, mas a gente, puxa, tá solto, como você comentou, tá livre, tá usando o que ele adquiriu até agora de uma forma muito tranquila e confiante. Outra coisa que eu queria debater com você é o seguinte, eu vejo muitos estudantes acreditando, né, nesse mito da fluência, de que ele só será fluente quando ele souber tudo em inglês. Quando ele souber todo o vocabulário. Meu Deus, então eu só vou ser considerado fluente quando eu souber tudo. Aí é um grande problema, né? É um indivíduo perfeito. Ele quer gramática perfeita, pronúncia perfeita, estruturas perfeitas para que ele comece a utilizar o inglês dele. Exato. E uma coisa muito interessante, é só você fazer a pergunta. Eu não tenho o menor medo de dizer isso. Eu não sou fluente nem no português, gente, sabe? A gente não tem o conhecimento de 200% do nosso idioma. Eu tenho certeza que você fala assim, monta aí uma oração subjuntiva de não sei o quê. Você vai falar, o quê? Que raio é isso, nem né? Nem lembro mais disso. Exato. Coordenadas então, ascendéticas. Não necessariamente, né? Com certeza. Imagina, nem lembro disso. Então, e as pessoas falam, inglês é difícil. Eu falo, gente, pelo amor de Deus, você fala português. Português é muito mais difícil, muito gente. Muito mais pelo difícil. Pelo amor de Deus. Muito mais difícil. Concordo. Mas esse negócio de saber tudo, gente, é mito. Mito. Não, não vai nessa que você tem que saber tudo, porque nem nós que estudamos há décadas, a gente sabe tudo, né? Com certeza. É importante deixar isso claro. Eu sempre falo sobre isso, sobre a constância, sobre fazer sempre, sobre fazer numa quantidade boa para você se sentir segura naquilo ali. Professor não sabe tudo, aluno não sabe tudo. A gente vai falar sobre isso. Quiçá quem faz um intercâmbio ou vive fora sabe tudo. A gente vai falar um pouquinho sobre isso mais na frente. Então, é importante exercitar o que você já tem. É bom colocar isso em foco aqui para que a pessoa não fique, eu preciso chegar neste nível onde eu consigo formar o past perfect, present perfect, para eu me considerar fluente. Às vezes você sabe os continuous, os simples, e você já utiliza aquilo de uma forma muito solta, massa, show. Já é fluência porque a conversa está fluindo. Exatamente. Diferença, Marquinhos, entre fluência e proficiência. Bom, essa é uma dúvida muito legal, assim, com alunos mais avançados, né? Que eles chegam até mim com essa dúvida. O que é ser proficiente e fluente, né? O que eu respondo geralmente é o seguinte, como eu falei agora. Ser fluente é quando flui naturalmente, né? Quando dentro do conhecimento que você tem do idioma, você consegue usar ele com uma naturalidade, que você não precisa ficar pensando. Uhum. Você falou agora há pouco assim, a pessoa sabe o simples, né? O present simple, past simple, future simple. A pessoa, ela consegue falar naqueles tempos verbais que ela conhece de uma forma muito natural, né? Uhum. Então, ser fluente é isso, é você ter essa naturalidade na fala. Já eu acho que a proficiência já é quando vai lá para aquele nível mais de maestria, sabe? Quando isso. Você tem você tem total domínio do negócio, quando você é um expert master blaster e não sei o que mais. Exato. Para você ter uma ideia, eu vou até contar um caso que eu tive um aluno uma vez, que ele fez um projeto comigo, que ele era C2, ele era nível C2, então, para quem não entende, gente, né, a gente vai falar daqui a pouquinho da tabela europeia de níveis, C2 é o último nível, então, tecnicamente, a pessoa já sabe tudo. Você pedia para ele montar um texto usando os templates, ele fazia tudo, mas, na hora da fala, ele não conseguia desenvolver. Nossa. Você acredita?
Triste. Ele não desenvolvia, porque tinha inúmeros fatores por trás disso. Tinha a questão da timidez, tinha a questão dele não ter praticado. Então ele estudou por anos da vida dele, e o speaking ele foi deixando de lado, foi deixando de lado. Então ele trabalhou muito bem o reading. Então assim, às vezes eu brincava com ele e falava, cara, você sabe mais do que eu, sim, pelo amor de Deus. Era para você que tá me dando lá. Mas ele tinha essa dificuldade de montar essas frases na hora da fala. Uhum. Então não vinha, não fluía. Por mais que ele conhecesse ali, ele tivesse o domínio gramatical da estrutura e tudo mais, ele não tinha fluência para fala. Perfeito. Eu já tive uma aluna também assim aqui, ela fez todos os níveis de um cursinho bem bacana aqui. Tinha uma gramática muito boa, a gente debatia gramática em sala de aula, mas ela era presa no speaking, que é exatamente a questão de muitos estudantes, né? Principalmente, claro, não colocando em xeque aqui, porque, gente, o Marcos e eu somos professores particulares, não é que a gente está dizendo que você tem que fazer aula particular, mas se a gente for comparar, por exemplo, um aluno mediano de particular com um aluno mediano de uma escola tradicional, em que o professor ele tem que dividir a atenção do professor com mais de 12, 13 colegas, em que ele tem 2 minutos de tempo de fala com um aluno, onde ele senta com o professor dele e é uma hora ele falando, ele sendo bombardeado de perguntas, ele treinando o speaking desde o início, não tem uma comparação justa em relação a isso. Porque a questão do speaking, eu queria ouvir você um pouco, Marcos, mas eu acho, na minha opinião, a questão do speaking é prática. Se você não tem prática de speaking, amigo... É prática, exatamente. O inglês, ele tem as habilidades separadas, né? Que é a fala... É ouvir, o listening, a leitura e a escrita, né? São basicamente essas quatro, uhum, né? Que a gente usa, os quatro pilares. Se você não treinar um deles, você vai desenvolver mais. Então, vamos supor, aquele aluno que gosta mais de ler, ele vai ficar com a leitura dele mala, ele vai pegar vocabulário com muito mais facilidade, ele vai fazer interpretações de textos fantásticas, mas se ele, de repente, não treina o speaking dele, por mais que ele conheça... Na hora de falar, ele não vai conseguir. Perfeito. Sabe uma coisa que eu gosto de brincar? É igual você vai pra academia, sabe? Você vai pra academia. Você não tem que treinar perna, braço, peito, costas e, sei lá, cabelo. Tem que treinar tudo. Eu sou adepto de academia, né? Não sei nada. Mas, assim, eu tenho certeza que se você for pra academia e treinar só braço, você vai ficar com um bração forte e as perninhas fininhas. Ou só perna, né? Então, perfeito. Perfeita analogia. Perfeito. Se você não treinar todos os pilares, eles vão ficar em desequilíbrio. E aí, quando você precisar usar um deles, que geralmente o speaking, né, é o mais requisitado, você não vai conseguir, você não vai ter essa fluência na fala. É. Né? Então, é importante o treino das quatro habilidades. Perfeito. Eu vou só pedir licença ao pessoal que está chegando desse funga-funga que eu tô aqui, gente. Tô com a rinite super atacada, tomei um remedinho antes de começar. Tá chovendo aqui. Aqui tá chovendo bastante, o tempo tá bem fechado. Então, para quem tem rinite, já viu, né? Choveu, acabou. E aí, tomei um remedinho. Eu tô me curando de uma crise, assim. Eu tô ainda um pouco meio fanho, mas eu tive uma crise de uma semana, praticamente. É horrível. É horrível. Então, infelizmente, queridos, hoje vai ser com... música. Então, toda hora um instrumento musical vai entrar aqui. Mas, Marcos, eu queria pegar esse gancho de você ter sinalizado as quatro habilidades e dizer pra galera o seguinte, que é uma coisa que acontece com a gente também. Gente, não existe essa coisa de, nas quatro habilidades eu sou muito bom nas quatro. Às vezes você vai ser muito bom em uma, em duas, em três, e outra você não vai ser muito bom. E outra coisa que é importante a gente deixar claro também, para que eu possa trabalhar essas habilidades e que elas sejam habilidades desenvolvidas, leva tempo. Aprender uma língua leva tempo. Então, isso me leva para... Vou pular logo aqui, porque já que a gente está falando de tempo, é possível ficar fluente em 6 meses? Em 6 meses eu consigo ser um indivíduo fluente? Esses cursos que vendem aí, fluência em 6 meses, fluência em 1 ano e 8 meses. Me conta, o que é que você acha? Eu queria te ouvir e depois eu vou falar um pouquinho sobre isso. Olha, eu vou responder que sim e que não. E eu vou explicar minha resposta. Eu acho que, na minha opinião, não. Esses cursos que vendem por aí, milagrosos, não te deixam fluente em 6 meses. Pelo simples fato de que é uma promessa do curso e não sua. Né? Não é um objetivo que eu faço com você. Né? A partir do momento que você determina aquilo, fala assim, cara, eu serei fluente em 6 meses, você pode ficar fluente na sala da sua casa, na sua cama assistindo TV,
desde que você traga ali aquela disciplina de estudar o máximo que você puder. Então, sim, é possível que você atinja um nível de fluência dentro dos níveis que você está ali, básico, intermediário, avançado, mas desde que você tenha disciplina para aquilo. Indo para o cursinho de inglês, para aula de inglês e, ó, faço uma aula por semana. Gente, eu não tô vendendo aula aqui não, é que é uma realidade. É uma realidade. Porque se você faz aula uma vez na semana, uma hora por semana, mas todos os outros dias você estuda, você se dedica, você traz atividades para o teu dia a dia, você vai conseguir. Agora, se você só faz aquela aula, fecha todo o material e só vai ver de novo na semana que vem, aí, galera, eu lamento desanimar vocês, mas eu acho que não vai funcionar, não. Acho que não vai rolar também, não. Não. É importante a gente falar sobre isso, porque, na verdade, existem muitos cursos que vendem mesmo essa ideia de fluente em 6 meses. E aí leva o aluno a acreditar que se ele for para o curso, se ele estudar aquele X material, ele vai se tornar fluente em 6 meses. E a grande questão, concordo com você em gênero, número e grau, é que se eu, enquanto indivíduo, não me comprometo a estudar e a fazer a coisa acontecer, a coisa não vai vir. Não adianta. Se eu não for na academia, eu não vou ficar saradona. Não tem jeito. Por isso que eu não sou saradona, porque eu não vou pra academia. Então, não tem jeito. Mas é verdade. A vontade a gente até tem, mas não aguenta ver um bolo de chocolate. Então, a gente até paga mensalidade, né? Mas a gente não aparece lá. Entendeu? Então é bem isso. Eu já sofri por isso. E é bem assim. Língua não existe. E aí a gente leva pra aquela. Me dá uma dica milagrosa para aprender inglês. Uma pílula. Não tem, gente. Se rolasse, a gente tava rico. E eu tava falando o quê? 8, 10 idiomas. É um processo. A gente precisa respeitar o processo. É um processo. Você começa a aprender, começa a entender como funciona a língua. Claro que se você for, eu concordo com o Marcos, uma pessoa extremamente disciplinada, organizada, uma pessoa com foco, a coisa vai vir mais rápido. Mas é muito perigoso a gente dizer para alguém, para um estudante, vendendo curso ou não, ah, em 6 meses você vai ficar fluente, em 8 meses você vai ficar fluente. É um processo muito mais individual do que um processo em que se eu estudasse com o Marcos daqui a 3 meses. Marcos, você me faz falar daqui a 3 meses? Não tem como ninguém te fazer falar, ninguém te fazer escutar, entender aquilo que você está ouvindo. É um processo. Você precisa fazer todos os dias. Você precisa aceitar que o processo tem um ciclo e você precisa seguir esse ciclo, precisa seguir essa onda aí. Então, se você aparece no curso, aparece na aula, uma vez, 2 vezes por semana, abre o livro só quando está na frente do teu professor e chega em casa, você fecha e vai assistir filme dublado, aí você não ajuda. Não ajuda o processo. Não ajuda. Não tem como, gente. Não tem como você aprender algo sem se dedicar àquilo, sem se autodisciplinar para aquilo. Eu tenho uma aluna que eu acho que ela entrou aqui, que eu vi agora há pouco, a Ju. E a Ju, ela é um caso impressionante, porque quando ela veio até mim, ela veio assim, Peter, já estudei, mas agora eu quero tentar o particular, porque me disseram que acelera e tal. Eu falei, Ju, vamos lá. Eu concordo contigo e a aula particular tem essa efetividade mesmo. Então, vamos lá. E aí, uma coisa impressionante que me aconteceu, se ela me permite, Ju, peço até licença para falar. Ju, já botou mas coração, já deixou. Bora aí, aqui, Ju. Ó, ela apareceu. Ih, voltou? Voltou? Não, tá aqui, tá me vendo? Tô aqui. Ah, voltou, então. Tô vendo que a Ju apareceu aí. Ju, com licença para poder contar a tua história. Mas assim, a Ju, ela vem num processo de disciplina e dedicação tão grande que ela teve um caso de saúde na família dela recentemente. Onde eu falei assim, bom, né, eu vou conversar com ela, ela pode falar. Eu vou conversar com ela e vou falar, né, Ju, vamos, né, dar um pause e tal. Ela veio pra aula, ela falou, não, teacher, continua normal, vamos seguir. E, cara, ela é uma aluna, assim, eu tenho o privilégio de trabalhar com vários alunos incríveis hoje em dia, mas eu quero destacar a Ju, porque ela é um exemplo de disciplina, de que, independente da situação, ela se planeja, se programa. A gente já fez aula, teacher, dentro do carro. Ela com o celular, no meio da rua. Amo, Ju. Porque ela não ia conseguir chegar em casa a tempo. Eu falei, Ju, você vai ser assaltada. Ela, não, relaxa. E aí eu lembro que eu tava na aula assim com ela e apareceu uma pessoa. Eu entrei em pânico. Eu falei, ai, meu Deus, e agora? Ela vai ser assaltada. E era a irmã dela, que tinha acabado de chegar lá e tudo mais. Mas para você ver, quando a gente fala do que é você se dedicar, né? É assim, ela colocou na cabeça dela esse objetivo... E ela tá indo atrás, assim.
E a Ju, ela já evoluiu de uma forma, assim, que olha, eu falo, cara, que orgulho de poder trabalhar com essa aluna, porque você vê, sabe aquela aluna que você fala assim, cara, a menina estuda, ela se dedica, ela tira dúvida, ela, a teacher, errei, vou de novo, vou lá fazer, vou meter as caras aqui. Ela vai massa, e faz. Massa. Sabe? Então, gente, sigam a Ju lá e peçam dicas para ela. Ju, vou pedir dica para a Ju, porque é muito difícil. Não é um processo fácil. É. A gente fala, para quem está do outro lado, ah, pelo amor de Deus, não é. É um processo que exige muito de você. Exige também autoconhecimento. Sim. Você precisa saber. Eu sempre falo sobre isso. Porque pode parecer um blá, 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 mas quando eu acredito que a Ju seja uma pessoa que ela se conhece, ela sabe exatamente no que ela é boa, no que ela é ruim, no que ela pode melhorar. Então, se eu tenho uma pessoa... Bom, eu sei que eu sou muito boa nisso aqui. Eu sou visual. Então, eu vou estudar dessa forma. Então, eu vou fazer mind maps. Eu vou me organizar de um jeito diferente. Eu vou usar técnicas de mnemônica para me lembrar daquele vocabulário. Porque quando você se conhece, você facilita o trabalho do teu tutor, do teu mentor, do seu professor, do jeito que você queira chamar, do colega que está ali treinando com você, e até o teu processo também. Fica muito mais fácil, muito mais rápido. E aí isso me leva para outra pergunta que eu tenho aqui. Teacher, preciso de um professor para ser fluente? Sim, preciso. Eu tenho dois ótimos para indicar. Teacher Lauren e Teacher Max Ferreira. São ótimos, os melhores professores do mundo, sem desmerecer os outros, pelo amor de Deus. Mas olha, sigam essa teacher lá, o teacher Max Ferreira, com Deus. Figuraça. Gente, eu acho que assim, o professor, ele é um tradutor da mensagem, né? Ele traz para você, ele facilita para você aquele aprendizado e te faz com que aquele momento da aprendizagem do idioma seja mais confortável, né? Já que muita gente não gosta de estudar idiomas, mas muitas vezes precisa. Uhum. Mas, assim, é possível, sim, você estudar sozinho, desde que vocês tenham, como que é, classe? Disciplina. Verdade, verdade. Desde que você tenha disciplina para estudar sozinho, para se policiar, para organizar um plano de estudo, para pegar lá, ah, vou pegar vídeo no YouTube. Ok, organiza o que você quer fazer. É possível. Só que, lógico, o professor ele vai te ajudar nesse caminho e vai facilitar para você. Sim. Ele já vem com o teu roteiro pronto, ele já sabe onde explorar mais, onde você tem mais dificuldade, o que você ali, de repente, ah, bom, ele tem uma leitura muito boa, então vou trabalhar um pouquinho menos leitura e vou forçar um pouco mais no speaking, ou, enfim, o professor ele faz essa tradução da mensagem, ele faz com que aquele momento ali seja mais produtivo, inclusive. Sim. Concordo, concordo. É possível ficar fluente sem um professor? É possível. Agora, eu sempre acho que o professor, ele vai ser... vai chegar um momento que você vai precisar dele. A gente está falando da figura do professor aqui, mas pode ser um amigo seu que seja avançado e você está começando agora. Num determinado momento, você vai precisar de um mentor, de um tutor, de alguém que te mostre, olha, esse caminho aqui deu certo para mim. Verifica se para você vai rolar também. Porque a sorte de Chico não é a de Francisco. Né? É aquela situação, o remédio que passa a minha dor de cabeça pode não passar a sua. Somos indivíduos, exato, aprendemos de formas diferentes e isso precisa ser respeitado. Então, quando você tem um profissional, a gente vai pensar no professor como esse cara, o profissional, o cara que estudou, que se preparou para isso, que vem estudando, se qualificando, e aí o cara começa a perceber, olha, bacana, como você sinalizou, olha, o speaking dele é bem legal, mas o listening dele não é muito bom. Então, na outra semana, ou na outra aula, e já vem com uma atividade que vai em cima da ferida. Então, não tem como a coisa não acontecer. Claro, obviamente, se você é um indivíduo, como ele sinalizou aqui, se você é uma ajuda à vida, se você corre atrás, se você se expõe ao idioma, ficar esperando que caia do céu, que o seu professor te dê as expressões que você precisa utilizar, que só assistir série faça milagre, é muito complicado. Muito. Você sabe, Tita, que eu tenho um outro aluno também. Vou dar exemplo, vários meus alunos aqui, do Léo. O Léo também é um aluno 10, assim, ele faz aula junto com a esposa dele, com a Flávia. E o Léo, eu fiz uma live com eles, falando sobre empreendedorismo no início do mês, e lá na live ele falou assim, ah, esse professor, ele me perguntou o que, que eu mais tinha dificuldade, o que, que eu não gostava. Eu falei que eu não gostava de leitura. Ele chega na aula e taca a leitura em mim. Eu falei, meu, o que, que esse maluco tá pensando, né? E aí eu falei, eu gostei do termo maluco, né? Primeiro eu gostei do termo maluco, porque é realmente uma maluquice. Nossa, a gente virar pro cara e falar assim, olha, o que você não gosta no idioma? Não gosta de ler. Então a gente vem e taca a leitura no cara. Porque se você não gosta, a tendência de você não desenvolver esse pilar é muito grande.
Então a gente precisa explorar isso. E é o que você disse, é o papel do professor, é entender esses gaps, entender onde você precisa desse desenvolvimento e trabalhar isso. Às vezes eu já tive aluno que falou assim, mas professor, a gente só conversa em aula. Eu falei assim, você não tem coragem de me repetir isso de novo, rapaz. Você não tem noção do que você está fazendo aqui. Falei, você está desenvolvendo aqui a fala. Aí quando você conta para a pessoa o propósito daquela atividade, ela fala... Perfeito. Nossa, é verdade. Você tem, então, Marcos, você tem mais alunos adultos ou jovens, assim, adolescentes? Então, de jovem só eu, né, que sou jovem na minha. Ok, então o resto é todo mundo adulto. O resto é tudo velho, o pessoal é tudo velho, já tem lá seus 30 anos, é todo mundo velho, né? Eu com 34 sou jovem. Eu também, eu só tenho alunos adultos. Isso aí, isso que você falou, é muito interessante, porque é a forma como o adulto aprende. O adulto aprende de um jeito diferente da criança. E precisam-se de estratégias, de técnicas para alcançar o adulto. Então, às vezes a gente vê muitas pessoas falando por aí, olha, mas você vai aprender o inglês ou qualquer outra segunda língua que você esteja estudando do jeitinho que você aprendeu quando você era criança. E, gente, é impossível. É praticamente impossível a gente simular do mesmo jeito. Você, a sua mente era outra, as suas formações cognitivas eram outras. As responsabilidades eram outras, você não pagava, né, conta, você não tinha que chegar em casa cansado e ter que estudar. Então, eram outras formas, eram outras. Hoje, você precisa de... Por isso que é bom trabalhar com profissionais que trabalham com adultos. Porque ele precisa entender como é que se trabalha com adulto e qual técnica e estratégia ele vai adotar para atingir aquele adulto. Adulto e criança não aprende do mesmo jeito. A gente não pode aqui levantar uma bandeirinha aqui dizendo que vai aprender todo mundo igual. Não. Impossível. Não vai, nunca. Não tem como. Nunca. E é por isso que o ensino de escala, né, com muitas pessoas em sala ali, esse ensino não funciona efetivamente para todo mundo, porque quando a gente tem ali 10 alunos numa sala... Alguém vai acabar ficando desassistido, por mais que a gente queira assistir todo mundo, mas o tempo não é suficiente. Já são 2 horas de aula para atender 10 alunos. Cara, às vezes tem um aluno que ele precisa de uma aula inteira para a gente trabalhar um tema. E quando eu estou em grupo, aquele aluno ali, aquele aluno A, não tem a mesma dúvida do aluno B. Perfeito. Então, quando eu vou tratar essa dúvida aqui, às vezes eu acabo, mesmo que é inevitável, a gente acaba tirando um tempo, né? É por isso que hoje eu foco muito no meu ensino individual. Eu trabalho com aluno, no máximo duplas, que eu acho que dupla é legal. Dupla é legal, dupla é bem legal. Mas eu acho que grupos acima de 3 pessoas e tudo mais, aí acho que a gente já começa a perder um pouco da efetividade da aula particular, né? Beleza. Deixa eu te fazer a pergunta que não quer calar. Em quanto tempo eu vou ficar fluente, professor? Em quanto tempo? Eu tô começando hoje do zero. Em quanto tempo eu vou ficar fluente? Você me faz essa pergunta, na hora que eu dou um gole d'água, quase que vou água. Quanto tempo? Porque é uma pergunta que eu escuto muito. As pessoas me perguntam muito isso. Mas vem cá, em quanto tempo é que eu fico fluente? Em quanto tempo eu consigo me comunicar? Dá vontade de falar assim. Vá. Diga. A minha resposta é sempre, não sei. Depende mais de você do que eu de mim. Eu ia falar isso. Depende muito mais de você do que de mim. Eu não tenho como dizer isso. Eu não sei como você aprende. Eu não sei o que é que você faz fora da sala de aula. Eu não sei se você se expõe ou não ao idioma. Não é mágica. Precisa de uma estratégia para que a coisa aconteça, mas precisa muito mais de disciplina do que até uma estratégia mesmo. Quantas pessoas a gente já ouviu falar ou conhecem que, poxa, não é mega fluente, mas se comunica muito bem em inglês. E ele só ficava o quê? Lá no YouTube, e ele só ficava o quê? Jogando pela internet, e hoje ele consegue se comunicar muito bem. O que aconteceu com essa pessoa que não acontece normalmente com quem passa pelo processo formativo, o processo mais tradicional? Alguma coisa aconteceu para que ele conseguisse se comunicar bem. Marcos caiu. Voltou? Não. Então, eu vou falando por enquanto. Então, essa coisa de em quanto tempo eu fico fluente é muito complicado. É muito complicado de se dizer. Depende, vai variar de pessoa para pessoa. Vai variar com seu tempo de exposição. Marcos caiu. Quando ele volta, eu vou conversando com vocês. Então, depende muito. Não é necessariamente, eu comecei agora, vou ficar fluente em um ano e meio. Depende muito do seu objetivo. Você quer se comunicar para quê? O que é que você quer fazer com o inglês? Eu quero dar uma palestra em Harvard?
Vai demorar muito mais tempo. Não, eu quero só conversar. Falem sobre o Anki no processo de fluência. Vamos falar sobre o Anki. É, eu quero não, eu quero só conversar, eu quero só bater papo. Então, as chances são de que isso seja mais rápido, mas não existe um tempo específico para a fluência, né? Você precisa ter tempo de exposição. Quanto mais exposto você estiver ao idioma, as chances de que você chegue à fluência de forma mais rápida são maiores. Depende do seu tempo de exposição. Marcos, se você estiver me vendo, é só me chamar por aqui que você entra de novo, tá? Eu te aceito. Então é isso. Em quanto tempo eu vou virar fluente? Depende muito mais de você do que do professor ou do que o livro que você está adotando. Depende muito de você. Outra pergunta, deixa eu só responder essa pergunta aqui. Fale sobre o Anki no processo de fluência. Bom, eu não sei se todos vocês conhecem o Anki. O Anki é um sistema. O professor caiu, foi. Estou aguardando para ver se ele volta. O Anki, ele é um sistema de repetição espaçada que tem o objetivo de retirar o conhecimento, o vocabulário, alguma coisa que você aprendeu da sua memória de curto prazo e levar para sua memória de longo prazo, para que você consiga se lembrar daquilo com mais frequência. Existe uma curva de esquecimento que ela vai variando com o tempo. Claro, nosso cérebro mega sabido, mega esperto, sabe que a gente tem conta para pagar, sabe que a gente tem chefe chato para aturar, colega de trabalho puxando tapete. É muita coisa na nossa mente. Então, ele acaba retendo informações que ele acha que são mais importantes. Talvez o teu cérebro acredite que é mais importante lembrar da conta de luz para pagar do que lembrar de uma estrutura verbal em inglês, por exemplo. Então, o que é que o Anki faz? Ele vai tirar aquele conhecimento que você acredita que é importante da tua memória de curto prazo e levar para a tua memória de longo prazo para que você continue lembrando disso com o tempo. Por isso que ele é um sistema de repetição espaçada. Qual é o objetivo dele? Para quem já jogou Duolingo, não sei se vocês já jogaram, é muito fácil explicar o Anki, embora o Duolingo tenha uma estética muito melhor. O Anki é mais fechadão, mais rígido. Então você entra lá no Duolingo e o que você tem? Você tem um joguinho onde você vai trabalhar as habilidades, e aí quando você clica numa coisa errada ou fala errado, o que que o Duolingo faz? Ele segura aquela informação e não sei se vocês já perceberam, depois de um tempo, quando as coisas vão acontecendo, ele te mostra aquela informação de novo. Então é como se ele dissesse: opa, se ele não sabe disso, isso é importante relembrar. Então ele faz isso por você. E o Anki é a mesma coisa. Só que no caso do Anki, você precisa preencher, ou se você for no site, você baixa, faz o download da ferramenta, vou chamar de ferramenta aqui, porque tem um aplicativo também, mas aí eu estou falando aqui diretamente para quem vai fazer isso pelo PC. Então você baixa aquilo ali e começa a utilizar. Então, dentro do site do Anki, você tem já algumas frases e estruturas prontas. Baixou aquilo ali, você já dá para utilizar nos teus baralhos, ou então você mesmo cria os teus baralhos. E o que são os baralhos? Acredito que se você é estudante de idioma há algum tempo, você já deve ter ouvido falar dos flashcards. O que são os flashcards? Eles são cartões que vão te ajudar a memorizar um vocabulário específico. Então, numa parte da frente do cartão, você coloca aquilo que você quer fixar, e na parte de trás, por exemplo, pode ser um exemplo, pode ser uma definição, você é que vai dizer. E aí você vai estudando aquilo e memorizando aquilo com o tempo. Acontece que hoje esses programas, como o Anki, por exemplo, eles facilitam esse processo. Primeiro, você não precisa de papel, né? Você vai fazer totalmente. Se você tem um smartphone, você pode baixar o aplicativo do Anki gratuitamente, mas para quem tem iPhone, ele é pago. Então, essa semana eu descobri o Tiny Cards, para quem tem iPhone e quer jogar do mesmo jeito, utilizando a mesma ideia do Anki. Ó, o Marcos voltou, vou chamar. Utilizando a mesma ideia do Anki. Então, você pode. Pera. Enquanto o Marcos está voltando, eu vou falando. Então, você pode utilizar no Tiny Cards para quem tem iPhone e utilizar o Anki para isso. Ele é muito bom para reter e para memorizar vocabulário. Marquinhos, a gente está falando de Anki. Oi, fala de novo, Titi, não ouvi. A gente está falando de Anki. Você já usou, usa, recomenda, não? Não, não usei, Titi, não, nunca usei ele. É interessante. Eu estava comentando com o pessoal que a plataforma é meio feiona, meio fechadona, assim, meio cinza. Para quem tem smartphone, você baixa ele gratuitamente. Para quem tem iPhone, você precisa pagar. Aí eu estava comentando que tem um aplicativo aqui, Tiny Cards, que ele é gratuito para quem tem iPhone. E aí você baixa e utiliza ele. A questão do Anki, tanto
É muito similar com a questão do Duolingo, né? Onde você faz aquela retenção do vocabulário que você aprendeu, daquilo que você está aprendendo, e tira aquilo da sua memória de curto prazo e leva para a memória de longo prazo. Só que no caso do Anki, como ele é um joguinho, você vai ter que alimentar os baralhos, que funcionam como flashcards para a gente. E aí você vai clicar ali e dizer, olha, essa informação aqui é fácil, essa informação aqui não é. E aí quando você coloca essa informação não é, ele te apresenta automaticamente mais vezes aquela informação para que ela fique retida de uma forma muito mais rápida para você. Ah, quem interessante, não... bacana. É bacana. Agora, para quem não faz uso de nenhum programa para memorização, a dica é, tem que aprender, revisar e colocar em uso. Não adianta aprender uma estrutura hoje, uma frase hoje, daqui a uma semana eu olho para essa frase. Você não vai reter. Exato. Você precisa sempre voltar para ele. Beleza. A gente estava no posso ser fluente em 6 meses. Aí me leva a uma pergunta, uma coisa que a gente comentou no privado, né? Fiz intercâmbio, estudei fora e não voltei fluente. Por quê? Vou pegar uma cinta ali para responder para essa pessoa. Dá vontade de dizer, você andou com brasileiros? Você andava batendo papo o tempo todo em português? Não, nem precisa. Eu tenho certeza que só andou com brasileiro. Eu tenho certeza absoluta que só andou com brasileiro. Uhum. Você sabe que quando eu fiz intercâmbio, eu fui para a Inglaterra, e eu lembro que quando eu fui me disseram exatamente isso. Eu já fui falando inglês, então foi porque eu queria desenvolver, ter aquela experiência de intercâmbio e ver como funcionava. Você e eu sempre tive na cabeça... Eu fiquei 2 meses lá. Tá. Então, eu fui com aquela ideia de, cara, eu não vou falar em português com ninguém. Então, uhum. eu serei preconceituoso com um brasileiro que queira uhum. falar comigo em português. E realmente, assim, tinha algumas pessoas que estavam lá que eu percebi que não estavam com o mesmo propósito. Então, eu estava lá, sei lá, porque queria curtir a viagem, queria aproveitar. Eu estava lá porque eu queria estudar, porque eu queria aperfeiçoar meu idioma e, logicamente, conhecer o local. Uhum. Então, juntei uma coisa na outra. Então, assim, eu andei com gente do mundo inteiro, de várias nacionalidades, mas todos falavam inglês. Então, isso me ajudou muito, porque quando eu cheguei lá, eu falei, caramba, quanta coisa legal que você aprende, né? Mesmo depois de eu já ter feito vários cursos aqui no Brasil, já me considerar fluente no idioma e tudo mais, mas chegar lá e vivenciar a experiência, né? Diferente. É um negócio muito legal, muito bacana. Com certeza. Então... É isso, gente. Eu tive um aluno que ele foi passar 3 meses na Califórnia, no final do ano passado, e eu falei pra ele, pelo amor de Deus, foge de brasileiro. Não é que você não pode fazer amizade, a gente tem, brasileiro tem essa tendência de virar um imã, um puxa o outro. E aí, meu Deus. Claro, gente, língua é identificação. Na hora que eu falo o seu idioma, você se identifica, você conecta com a pessoa. Eu tenho até um exemplo, tem uma amiga minha que tá aqui, Carla, na live, e ela tinha, a gente viajou, a gente foi para a Europa no final do ano. Então, ela fala algumas coisas de alemão. E aí, toda vez que eu me reportava para os alemães, eu não falo nada de alemão, eu sempre saía com a pessoa, que povo grosso, ai, que povo frio, que povo gelado. E todas as vezes, quando ela chegava, dava um sorrisão e falava, bom dia, boa tarde, tudo bem? Posso falar com você em alemão? A coisa mudava. E só confirmou para mim que a língua é identificação. É conexão direta entre duas pessoas. Na hora que eu digo bom dia, boa tarde no seu idioma, para aquela pessoa fica, eu me forcei a aprender isso porque eu quero respeitar a sua língua, a sua identidade, eu quero respeitar quem você é. Então, claro que se você for para algum lugar do mundo para aprender um determinado idioma e você vê um brasileiro, você vai querer grudar nele. Você vai querer ficar nas costas dele. Então, a porque dá um conforto, né? Você tá fora do seu país, você não tem ninguém ali para conversar, né? Muitas vezes as pessoas. Eu viajei sozinho, né? Então, você quer aquele conforto, né? Pelo menos o de poder conversar com alguém na sua língua. E aí a sua maior traição com si próprio. Porque você tá deixando de absorver um conhecimento que você poderia ter, às vezes, conversando com o caixa do supermercado, que o cara vira para você e fala, Sim. na bag. Você fala, bag não é bolsa? Aí você fala, pô, então se o cara se referiu a uma sacola como bag, então bag também é sacola. Entende o aprendizado e as coisas que você acaba perdendo, porque por deixar, ó, tô com fulano, fulano fala, então vou deixar com ele lá e eu vou ficar quietinho aqui, sabe? Então, né? Você só tá se traindo, né? Com certeza, com certeza. E aí me leva a outra pergunta. Eu tenho que estudar gramática para ser fluente? Olha, eu acho que
todas as habilidades do inglês, todos os temas do inglês são importantes serem estudados. Gramática é, sim, importante ser estudado. Eu acho que você consegue chegar no nível de fala sem necessariamente ficar ali somente dentro de um livro, olhando gramática e tudo mais. Mas eu acho que a gramática ela é de sim, para que você possa... Sabe em português quando a gente fala assim, prático? Meu, a gente vai entender o que você está falando, mas não está correto. Né? Nós vai, respeitando, né, as limitações que, infelizmente, nós estamos num país onde infelizmente, a educação não é ainda disponível. Por incrível que pareça, não é 100% do nosso país que tem uma educação, pelo menos a básica, de qualidade. Né? Mas, assim, quando você diz, minha sacola é de plástico, você fala, cara, eu entendi, mas não está correto. Você precisa entender que a pronúncia correta é plástico. Então, você tem que saber todas as estruturas, né? Saber o que é um adjetivo, o que é um substantivo, o que é isso, o que é aquilo. Então, eu acho que a gramática te dá isso. Te dá essa lapidação, de uma certa forma, ali na construção das frases. Eu concordo com você. Acho que é importante a gramática. E, assim, no meu ponto de vista, ela precisa vir como um suporte, como um apoio. Sim. Mas se você só focar na gramática, você fica como esse aluno C2 que o Marco sinalizou lá no início, né? Então, ele é muito bom em gramática, ele tem um listening maravilhoso, ele escreve muito bem, mas ele não fala. Se a gente for pensar em língua, a gente precisa lembrar da comunicação, que não existe apenas na língua falada, mas pra gente é uma das mais focadas. Hoje, se você for fazer uma entrevista de trabalho, pode ser que sim, chegue lá, você tenha uma provinha de gramática. Mas alguém vai querer falar inglês com você, principalmente se você for utilizar esse inglês em situações de trabalho. Então, quando eu penso em aprendizagem de uma língua, eu penso como num funil. Então, começando lá com uma boca do funil bem aberta, onde muito vocabulário, não vocabulário solto, expressões que você já saiba no primeiro dia de aula, como é que você pede uma coisa, como é que você diz bom dia, senhora, boa noite, senhor, e você se estrutura ali. Depois você trabalha com clareza a sua pronúncia e o seu listening. Por quê? Porque quanto mais claro você for, a comunicação vai ser melhor. E a gramática finalizando, fechando bonitinho o funil, organizando e te dando a possibilidade de você se expressar com mais confiança. Eu acho que a gramática tem muito isso. Quando a tua gramática está bacana, você se expressa com uma consciência e com uma confiança muito maior. Mas só para responder a tua pergunta, você tem que estudar gramática para ser fluente? Você não tem que... Mas é muito bom se você fizer, porque a sua fluência ela vai vir com uma constância muito melhor, né? Com uma estética também muito melhor, como o Marco sinalizou. Você não vai falar problema em inglês, porque você vai estar já organizadinho. Então, não é a gramática pura que vai te dar fluência, é a soma de todos os fatores. Eu concordo, Marcos. Eu acho que um pouquinho de tudo. Ó, já duas pessoas sinalizaram aqui nos comentários, e aí eu queria conversar um pouco, conversar sobre isso, porque tem a ver com fluência. As pessoas sinalizando, eu sou extremamente tímido para falar. O que é que eu faço? Nossa, eu ia puxar essa pergunta agora, porque eu vi aqui da pessoa que mandou, o Jader. Desculpa se eu estiver pronunciando errado. Estava falando da questão da timidez. Timidez, sim, gente. A timidez, ela é uma característica da personalidade, né? Ela é uma característica da pessoa. E isso, para ser trabalhado, vai um pouco além da sala de aula. Eu, como professor de inglês, eu fiz alguns cursos quando eu comecei a dar aula de inglês, porque quando eu comecei a pesquisar sobre como é ser professor de inglês, eu vi que não é simplesmente eu chegar aqui com o conteúdo e te entregar. Olha, assim, assim, assado. Não, eu preciso te entender. Eu preciso saber qual que é o seu perfil, não é? Então, quando eu recebo um aluno que ele é tímido, a gente tem que fazer um processo de mudança de mindset na pessoa, mas o primeiro passo é entender o porquê daquela timidez. De onde vem essa timidez? O que que te causou? Parece bobeira, gente, mas ó, eu sou... Posso falar uma palavra aqui do teacher? Eu sou muito descarado. Não sei se eu posso falar essa palavra. Pode. Eu sou muito descarado. Então, assim, quando eu fiz o meu primeiro cursinho de inglês lá com os meus 14 anos, eu acho, eu ouvi de uma professora a seguinte frase que eu tenho ela na minha cabeça até hoje. Eu não sei o porquê você estuda inglês se você não tem competência para isso. Aquilo pra mim veio como um balde de água fria, porque eu tinha errado alguma coisa lá, e eu tenho essa frase até hoje. Olha, dos 14 pros 34, 20 anos. E eu virei pra mim mesmo e falei assim, meu, o que essa fulana tá achando que é pra me desafiar assim? Você quer ver? Você quer ver que eu vou me formar nisso aqui com maestria ainda? Fui lá e pá, fiz o negócio.
Mas, infelizmente, nem todo mundo tem essa habilidade, né? Às vezes as pessoas falam, poxa, se o professor está me dizendo isso, então eu realmente não tenho competência. Uhum. E aí, quando você gera ali uma crença limitante na sua cabeça, perfeito, que aquilo, sem você perceber, vai te bloquear. Perfeito. Então, eu vou conversando com o meu aluno e tentando entender dele de onde vem essa timidez, e aos poucos eu venho tentando fazer esse trabalho. Não sou psicólogo nem nada, viu, gente? Não tenho conhecimento de psicologia. Mas já estudei algumas coisas, já li muita coisa. Eu fiz um curso de coaching no passado, que isso me levou a esse entendimento também. Então você precisa descobrir ali, o professor ele pode fazer esse trabalho de descoberta da causa, de onde vem essa timidez, e te ajudar a trabalhar ela. Perfeito. Então, eu acho que o professor entra um pouco nisso aí. Perfeito. Concordo em gênero, número e grau com você, porque, na verdade, às vezes a gente diz assim, o indivíduo diz, ah, eu sou tímido. Mas quando ele precisa falar inglês, ele é uma porta, porque ele não consegue abrir a boca, ele entra em pânico. Então, às vezes, não é só questão de você ser tímido porque é uma personalidade, é uma característica da tua personalidade. É porque quando se trata do idioma, aquilo te paralisa. Então, precisa ser estudado qual o motivo. Claro que você pode descobrir isso por você fazendo uma autoanálise, uma autocrítica, refletindo, buscando quais motivos. Por exemplo, essa sinalização que você trouxe, Marcos, muito interessante do que aconteceu contigo quando você era novinho, poderia ter te bloqueado. E Sim, você, exato. por conta da sua personalidade ser mais para frentex, muito parecida com a minha, você disse, ah, não, quer saber de uma? Se lascou, é agora que eu vou fazer bonito, né? Tá Mas tem ferrado. pessoas que não. Tem pessoas que se fecham numa concha exatamente por isso que você sinalizou. Então, poxa, se o meu professor que estudou tanto, que está aqui, né, me dando aula, ele está sinalizando que eu não sou bom nisso, é porque eu não sou mesmo. E aí Exato. traz a gente também parar para pensar nisso. Não existe essa coisa de ser bom ou não ser bom em idioma, gente. Ao mesmo tempo que a gente fala assim, eu vou dar uma explicação, uma analogia meio doida aqui. Quando você beija uma pessoa, você diz, ele não sabe beijar. Não é que ele não sabe beijar, às vezes não rolou com você. Mas aí ele ficou com fulana, sua amiga, e aí, nossa, mas ele beija muito bem. Você fala, gente, mas eu beijei esse cara um mês atrás, eu beijei essa mina um mês atrás, e ela era péssima, como ficou tão bom? Não é, porque às vezes não combinou com você. Então, às vezes, não é que o teu professor não é bom, o teu cursinho não é bom, é porque aquela metodologia não é a sua, não é para desenvolver o João, o Adriano, a Carla, o Jader. É diferente. Então, é descobrir, por isso que a aula particular, a gente já puxando o sardinho pra gente, mas é verdade. Ela funciona, porque se você cai na mão de um profissional bacana, ele vai te olhar, ele vai perceber quem é você, ele vai perguntar, vai fazer perguntas, ele vai analisar como você aprende e a aula se aproxima cada vez mais de quem você é. Claro, não vai ser idêntico, porque não é Exato. você ensinando para você, é outra pessoa com outro olhar te ensinando. Mas ela se aproxima muito mais de quem você é. Então, essa questão da timidez, se for timidez sua, eu concordo com o Marcos, vai buscar, vai ver, tudo bem ser tímido, mas a timidez não pode parar. Se você é Exato. tímido e a timidez está te parando porque você não está beijando ninguém, não está pegando ninguém, não está se apresentando no trabalho, não está fazendo apresentação de faculdade, pera. Então, essa timidez está travando a tua vida, você precisa resolver isso. Mas se eu sou Precisa tímido. tratar isso. Exatamente, se eu sou tímido quando eu falo em público, ok, muita gente é. E isso é super compreensível. Agora, eu sou tímido. Em português, eu sou tímida, mas eu consigo falar. Mas quando eu vou para outro idioma, uma segunda língua, eu travo. Então, precisa se analisar o que está acontecendo. É o método, é o profissional com quem você tá trabalhando? É o fato de você não treinar o speaking, não estou praticando o speaking? Então, uma técnica muito boa que eu fazia muito é falar com você sozinho. Olha na frente do espelho, eu faço até hoje, eu sou meio doidona, eu falo só até em português. Então, olha para você na frente do espelho, finge que é uma outra pessoa. Eu gosto de chamar disso de mirror conversations. Tem uma conversa ali na frente do espelho, conversa com você mesmo, utiliza aquelas estruturas que você já aprendeu, utiliza fillers. Oh, really? E vá dando vida à língua. Excelente. É porque às vezes as pessoas acham que a língua é uma coisa morta, mas a gente tem que pensar que para ser língua precisa ser utilizado por um ser vivo, por um ser humano. Então tem vida naquilo ali. Então tasca ali aquilo. Exato. Isso é muito importante, é trazer para o teu dia a dia, é trazer para a tua rotina, e mesmo que seja falar sozinho, gente, eu falo sozinho, eu acho que é mal de professor, porque a gente conversa muito sozinho.
Às vezes eu tô aqui preparando um material e tô discutindo, conversando comigo mesmo. Falando, vou fazer assim, olha, Marcos, o que a gente fazer tal coisa aqui, aqui, aqui? Porque é uma forma da gente praticar, de organizar o raciocínio. Mas quando você precisa praticar o idioma, também é. Trazendo isso, é olhar os objetos, né? Você olha e fala, ah, olha, computador. Como que é computador? Ah, computer. Ah, tá, mas aqui é o que a gente chama de notebook. Mas notebook é caderno em inglês. Em português é como, ah, laptop. E vai trazendo aquilo, né, para o teu dia a dia, você vai se acostumando com aquilo, e aí vai te dando um pouco mais de segurança, e aí que automaticamente essa segurança vai quebrando um pouco aquela tua timidez, porque você fala, bom, eu sei falar, então vou, né, vou me expor um pouco mais. Então isso pode ajudar também. Beleza, maravilha. Marcos, falta 3 minutos exatos para o Instagram derrubar a gente. Antes que ele me derrube, ó, já começou a contagem que regressiva para mim. Eu queria te agradecer 1 milhão de vezes, te dizer que não vai ser a última vez, impossível, a gente precisa continuar batendo esses papos. Vamos fechar, mas se vocês quiserem, gente, vai lá no meu Instagram, no Instagram do Marcos, e sugere pra gente temas que vocês queiram ouvir. E a gente vai voltar com certeza a falar sobre isso. Ótimo, vamos sim. Eu que agradeço o convite, foi um prazer imenso estar aqui. Eu espero que a gente tenha muitos outros papos sobre vários temas. A hora passou que eu nem vi, de repente já passou uma hora de live aí. Foi Me muito desculpa, a rápido. conexão fugiu em algum momento aqui, mas que bom que voltou, a gente conseguiu pelo menos concluir o nosso papo.